Olá, queridos amigos, seguidores do Aleblog, tudo bem com vocês? Hoje trago uma dica e uma receita muito maravilhosa, sensacional, que você vai ganhar 5 mil reais por mês. É isso mesmo, como? Vendendo banana chips assada no forno, isso aí, isso mesmo. Além de ser mais saudável, ela é super crocante e eu vou mostrar para vocês três sabores para você satisfazer a necessidade dos seus clientes e os paladares também, oferecendo três tipos de sabores. Bom, pessoal, é muito incrível. Então, vamos lá. Olha só. Primeiro, eu vou precisar do quê? A banana verde, tá? Tem que ser in natura e da roça, tá? Não pode ser aquela banana de câmara fria, tá? O que é câmara fria? Toda banana, antes de chegar ao mercado, ela passa por uma câmara fria, tá? O que, que é essa câmara fria? É para deixar a banana madura em 4 dias, tá? Então, para que a banana fique crocante e dê certinho para fazer a banana chips, ela não pode ser banana passada em câmara fria, e sim banana in natura, ou seja, da roça, tá bom? Bom, pessoal, estou com luva, porque a banana, ela solta um líquido, tá? E pra mão não ficar preta, estou utilizando luva. Então é simples e fácil. Eu vou pegar uma banana. Primeiro, eu vou cortar com uma faca esse talinho. E com um cortador de legumes, eu vou cortar. Gente, é muito fácil. Olha só a facilidade. É muito tranquilo. A banana, ela é rica em vitaminas. Ela é excelente pro nosso corpo, principalmente a banana verde, né? E ó, eu vou tirar o verde, mas eu não vou tirar todo o verde dela. Por quê? Eu vou explicar pra vocês, ó. Porque é o seguinte, vai estar aqui, né? Só que eu não posso deixar ela totalmente branquinha, porque ela tá escurecendo, que é normal da banana. Ou né? seja, tirar totalmente a casca. Isso, eu não posso tirar totalmente a casca. Então, eu vou deixar assim. Ao momento que eu for colocar na forma, eu venho aqui. Por exemplo, essa tá mais escurinha, ó. Eu venho aqui, retiro toda a casca agora. Ó. Eu retiro toda a casca agora, tá? Esse processo é pra a banana ficar amarelinha depois de assada. Então, gente, esse processo é muito importante. Ó, retirei essa parte preta. Mais escurinha, né? Que era a casca. Que era totalmente a casca, né? Quando, a primeira vez que eu tirei, eu não tirei toda a casca. Mas esse processo você tem que fazer... Esse processo você tem que fazer quando já for fatiar. Fatiou, tira tudo, tá? Pra não ficar demorado. Ó. Muito bem, agora eu venho aqui e vou fatiar. Detalhe, só fatia na hora, tá, gente? Se for colocar na forma... Aí vem aqui, ó. Ó, tá vendo que ela tá branquinha? E ela no forno, ela vai ficar bem amarelinha. Então, esse processo é extremamente importante. Ó, muito fácil, é tranquilo. Vai ficar uma delícia essa banana assada. E é só colocar na forma, ó. Coloca na forminha e leva pra assar. Então, essa dica é muito importante pra banana ficar amarelinho. E é só levar ao forno. Já tem um aqui no forno, ó. Coloca até em cima, tá? Dica extremamente importante. Fatiou, já coloca na forma e leva ao forno. Para ela não ficar escurinha. Você quer uma banana amarelinha? Então tem que seguir essa dica, tá? E agora, pessoal, eu vou continuar fazendo isso. E volto com você daqui a pouquinho com a banana toda assada numa forma enorme. Vocês não sabem o quanto vai render. Vai render muito, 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 muito. Volto com vocês daqui a pouquinho.
Então, pessoal, olha só a quantidade que rendeu. E ainda tem mais duas formas aqui, ó. Vou tirar mais uma aqui, ó. Incrível, né? Ainda tem mais uma aqui ainda, ó. Ó, mais uma aqui lá. Tá quase pronta. Volto com vocês daqui a pouco. Então, pessoal, olha a quantidade que rendeu aqui de banana chips. E detalhe, assada no forno. Muito mais saudável, né? E nutritiva. A banana tem muitas fontes de nutrientes para o nosso corpo, principalmente a banana verde, né? Olha só que incrível. E ó, olha o barulhinho. Realmente tá crocante, ó. Vou pegar uma pra vocês verem. Ó, ó. Olha aqui, pessoal, o barulhinho da crocância, ó. Ó. Ó, Bruno, ó. Olha a crocância aqui, ó. Ó, ó o barulho, ó, ó. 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 Olha a crocância. Incrível, né? Então, aqui, o que vocês podem fazer? Ó. Vocês... Uma dica, podem vender assim, sem sal, que tem muita gente que prefere sem sal. Pode vir colocar saquinho com sal, pode colocar saquinho com canela e pode colocar até com cacau. Por quê? 100% cacau, tá? Porque todo chocolate com cacau, banana com cacau super combina, né? Então, vocês podem ter várias opções para vender isso aqui. Quanto mais opções vocês tiverem, mas vocês vão vender. Porque tem gente que vai falar, ah, eu quero provar a do cacau, banana com cacau, a banana com canela, banana com sal. Então vocês vão vender cada vez mais, tá? E é só colocar nesse saquinho, ó. Pode colocar nesse saquinho aqui maior, tá? Ó. Deixa eu pegar aqui. Aí você pode colocar a quantidade que você quiser. Vou colocar aqui uma quantidade. Ó. Tá? Pode colocar nesse saquinho menores, ó. Também. Ó. Os menores, ó. Fica uma graça. Fica lindo. Então, vocês vão vender muito, gente. Vai dar pra, dá pra ganhar 5 mil reais por mês vendendo isso aqui. Tá? E não dá trabalho, é super simples, fácil, rápido e até gostoso de fazer, tá? É incrível. Todos vão gostar. E essa ideia de sabor é maravilhosa. Eu posso fazer pra consumir também, né? Sim, pode fazer pra consumir também. Menos, né? Igual aqui, ó. É o seguinte, aqui eu fiz duas dúzias, né? Que é pra mostrar pra vocês o quanto que rendeu. Rendeu muito. E eu gastei apenas 8 reais, né? Que eu comprei cada dúzia, eu paguei 4 reais. Então rende muito. Se você fizer aqui, ó, nesse saquinho, vender esse saquinho por 2 reais ou 1 real, meu, vai lucrar muito. Muito mesmo. Tá? Ah, agora eu vou ensinar vocês como que vai... É... lacrar, porque a ideia é lacrar isso aqui pra quê? Pra conservar a crocância, né? Então, eu tenho uma seladora aqui, que eu peguei emprestada do Noca, mas se vocês não tiverem seladora, eu vou ensinar como selar, ó. Pega uma régua, coloca assim, e vem aqui com o isqueiro, ó. E vai passando rapidamente. Ó. Prontinho. E tá selado, ó. Ó, não sai. Uma forma simples pra selar. Incrível, né? E se você tiver, quiser investir numa seladora, a seladora também é fácil, ó. Coloca aqui, conta 1, 2, 3 e também já tá seladinha, tá? Se você não quiser investir numa seladora, pode utilizar a régua e o isqueiro. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica maravilhosa para você ser um empreendedor, você ganhar seu dinheiro, tá?
Se você tá assistindo aí, não é inscrito no canal, corre lá, se inscreva, aperta o sininho de notificação para receber novas dicas maravilhosas assim como essa. Já deixa o like, compartilha esse vídeo com vários amigos de vocês que estão precisando ganhar uma renda extra. Isso vai ajudar muito, é muito prático, fácil, rápido, saudável, nutritivo. Quem não vai querer comprar, ó, saquinho desse de banana chip, né? Então, ó, grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima dica. Tchau!